Sejam todos bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências, Ale aqui, continuando a nossa série sobre mensagens subliminares que aparecem nos filmes. Então eu quero agradecer demais a todos os comentários que vocês deixaram neste vídeo aqui, né? E neste vídeo aqui de ontem. Esse aqui o ator fala que não existe Polo Sul, então se você ainda não assistiu, assista. E neste aqui que é a cena do filme Teoria da Conspiração de 1997, com Mel Gibson. E Julia Roberts, né? Uh, então, assim, galera, eu vou responder a todos os comentários que vocês deixaram com outros filmes para mim assistir com vídeos, né? Eu vou assistir os filmes e vou uh, fazer um vídeo, né? E claro, uh, agradecer a pessoa que deixou ali o comentário, certo? Hoje não é um filme. Hoje eu, vou, hoje eu vou mostrar uma mensagem subliminar que aparece um, num documentário. Quem de vocês aí acredita que o domo é de gelo? Então existem dois estudos, né? Um que o domo é de gelo, e o outro estudo do domo de quartos, né? Um estudo muito bom também. Né? Eu acredito que o domo seja de gelo. Né? O doutor Afonso também acredita que o Domo é de gelo. Né? E é inclusive isso. Que o cientista vai falar aqui, galera. Uh, veja só que coisa estranha, tá? Mensagem subliminar é exatamente isso, porque o cara tá falando uh, da Groenlândia, né? Do suposto aquecimento né? uh, da Terra. Eles chamam de aquecimento global. Né? Isso aí tá errado até no nome, porque uh, global não é globo. Então tá errado até no nome. E segundo, que não tem aquecimento. Não existe, chega o inverno já era para aquecimento. Tá? Eles falam aí que o CO2 é o grande vilão, né? é o que provoca o aquecimento. O efeito estufa. Eles até pararam de mencionar esse termo, né? Efeito estufa. Porque isso aí só faz sentido na Terra plana. Né? Como, é que vai criar, como é que vai ter um efeito estufa no globo? Se o céu é aberto. Só na Terra plana que tem o domo. Mas vamos lá. Então, uh, o CO2, galera, ele não é o, o gás vilão. Na verdade, ele é o gás da vida. Porque as plantas se alimentam de CO2. Se não tem CO2, cara, as plantas vão se alimentar de quê? Não vai, não, não existiria plantas, cara. Sem plantas, sem animais, o que que a gente vai? A gente iria se alimentar de quê? Saca? Então, é uma grande mentira. Eles falam também que o que a Amazônia é o pulmão do mundo. outra mentira. A Amazônia ela consome todo o oxigênio que ela produz. É pouco, né? uh, O que produz o oxigênio mesmo, a grande quantidade de oxigênio são os oceanos, os mares. Né? É a água que produz o oxigênio. Uh, mas vamos lá. Então o cara tá falando aqui ó, da Groenlândia, galera. O cara tá falando da Groenlândia é, é esse documentário aqui, né? Icebergs Alerta, Alerta Global documentário. E daí ele tá falando do derretimento do gelo da Groenlândia. Tá? tá falando isso aí. Daqui a pouco ele me solta assim: ó: E existe, existe um grande domo de gelo no céu. Isso é uma mensagem subliminar, porque tá fora do contexto do vídeo. Saca? Então, se a pessoa não tá a par do assunto, não tá dentro da discussão sobre o formato da Terra, passa despercebido. É uma mensagem subliminar, vai passar despercebido. Assim como outras que aparecem nos filmes, né? Então, sem mais delongas, vamos ver aqui o que, que ele fala. Saca só, galera. Parece a versão gelada do Kansas. Parece que estou nas grandes planícies, só que está tudo branco e tem um imenso domo de gelo no céu. Opa! Incrível, ah. Incrível mesmo. Ca... Galera, o que que tem a ver? Saca? E, tu viu? Vocês viram o que, que ele falou ali? E tem um grande domo de gelo no céu. A gente sabe que existe o domo, né? Sendo de gelo ou de quartzo, eu acredito que seja de gelo. Mas o que tem a ver com o assunto dele aqui? Saca, galera? Isso é uma mensagem subliminar. Vamos ouvir de novo aqui. Parece que estou nas grandes planícies, só que está tudo branco e tem um imenso domo de gelo no céu. Incrível. Incrível mesmo. Então ele fala também outra mensagem subliminar, que agora que eu notei. Ele fala das planícies. Planície remete ao o quê? A um globo <laughs> ou a terra plana? Planície plana? A terra plana, né? Eu acho que ele fala do Kansas aqui também. Deixa eu voltar aqui mais 10 segundos. Vamos ver aqui. O Kansas parece a versão gelada do Kansas. Ó, o Kansas eu tinha me ligado e não sei porque é o Kansas, galera. Se você pesquisar, o estado do Kansas, né? Que é um... Dentre os 50 estados uh, dos Estados Unidos, ele praticamente é como se fosse um mar de terra, galera. Ele é totalmente nivelado, o Kansas. Saca? Ele praticamente não tem montanhas. É uma das provas também da Terra Plana, porque são, pô, milhares de quilômetros, tipo... <laughs> sem curvatura, saca? Então o cara soltou aqui, na verdade, três mensagens subliminar aqui. Parece que estou nas grandes planícies, só que está tudo branco e tem um imenso domo de gelo no céu. Incrível. Tem... Parece que estou nas grandes planícies, só que está tudo branco e tem um imenso domo de gelo no céu. Incrível. E tem um imenso domo de gelo no céu. Caramba, esse aí, pô, falou abertamente, né? Caramba, hein, galera? Olha só, hein? Cientista, hein? Chega uma hora da vida da pessoa, eu creio, né? a pessoa ainda que tem um pouco de, in de integridade, de hombridez, esses cientistas aí, quando eles vão ficando meio velhinhos, galera, eles não, não suportam carregar mentira. Vocês podem esperar muitos outros cientistas aí, né, que vão falar, ou seja, indiretamente, com mensagens subliminares, ou vão abrir o jogo mesmo. Né? Que nem aquele, aquele a, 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 astronauta, entre aspas, russo, né? Tá lá no canal do Bruno. Falou que a Terra é plana, cara. Bem velhinho. Chega uma hora que é, que o remorso, a, a, o arrependimento bate, galera. Não adianta. Não adianta. Qualquer pessoa com a mínima inteligência sabe que o Criador é real. Sabe que Deus existe. E que o acerto de contas é inevitável. Tá? Tudo que a gente fez aqui a gente vai prestar conta. Tudo, tudo. Saca, então é por isso que esses caras vão entregar tudo aí, galera. Pode ter certeza disso, né? Muitos eles dão um jeito de calar, né? Ameaçando a família. Daí, como é que o cara vai falar? Tem como, né? Tua família, tu faz, tu faz qualquer coisa pela família, mas caras aí que, que não tem nada a perder, velho, eles vão abrir o jogo, pode ter certeza disso, mais cedo ou mais tarde, certo, galera. Então, espero que tenham gostado, vocês viram ali, né? Não é toda hora que a gente vê um documentário, nenhum documentário, o cara falando do domo de gelo, né? Existe um grande domo de gelo no céu, e com certeza existe, né? Agora, saber se é de gelo ou de quartos, como eu falei, eu creio que é de gelo, né? Doutor Afonso também, muitos de vocês também. Então, deixa aí nos comentários se você acha que o domo é de gelo, né? Deixa aí nos comentários para mim saber. E eu vou pedir para você compartilhar também, galera, me ajudem a compartilhar esse vídeo, né? Deixe seu like. Para fortalecer o canal. Muito obrigado, estamos juntos e até a próxima. Valeu!